uma cidade, duas estrelas. Os nomes são curtos, Neto, Diká. Entre os dois está o tempo e uma das maiores rivalidades do futebol brasileiro, chamada Ponte Preta e Guarani. Neto, a estrela do Guarani, tem apenas 18 anos e muitos sonhos. Futebol é tudo para você, né? É, minha família humilde. E eu saí de casa com 12 anos para tentar ganhar dinheiro para ajudar minha mãe e meus irmãos. Se Deus quiser, vou conseguir ajudar minha família. Mestre Diká, 15 anos de Ponte Preta. A estrela do time já está com 37 anos de idade. Ele traz as excepções de um craque que não se consagrou no futebol brasileiro como deveria ter se consagrado o dono de um futebol brilhante como ele. Ponte Preta, o que significa essa expressão para você? Bom, significa tudo, amor, carinho, respeito, mesmo porque eu sou de família pontepretana. Neto, é claro, ainda não tem as histórias de um Diká para contar, mas já tem o prestígio de um craque menino. É, a gente tem que ter um pouquinho de personalidade, isso que eu acho que eu tenho bastante. Às vezes o pessoal, a imprensa de Campinas, diz que eu sou mascarado e às vezes a gente fica até um pouco chateado a respeito de eu ser estrela do time. É que nosso time está numa fase muito boa. Diká, aos 37 anos, já não tem tantas ilusões. Tem sim uma terrível pergunta que o persegue por onde ele anda. Você já está cansado de ter que responder quando é que você vai parar de jogar futebol? Essa pergunta eu ouço diariamente. Mas realmente quando um jogador atinge uma certa idade, passa de 30 anos, existe aquela preocupação. Domingo passado teve derby, Ponte Preta e Guarani. E foi dia da estrela nova. O Guarani venceu a Ponte por 3-1 e Neto fez 2 gols. Uma nova estrela brilha, mas a outra, mesmo aos 37 anos, insiste em não se apagar. Eu estou lutando contra o tempo, né? Realmente, um jogador com 37 anos não é fácil, não. O que você espera no futebol? Muita alegria. E todo jogador de futebol pretende chegar a uma seleção brasileira. Eu já fui a seleção de júnior, juvenil, só falta agora a principal. Cruzamento para a grande área!